Obrigado, Deus, por este momento de oração, momento de agradecimento pela vida, pela saúde e pela família. A paz do Senhor, queridos irmãos, estamos chegando com a oração da noite, uma oração de gratidão, uma oração de agradecimento a Deus. Vamos juntos, a partir deste momento, falar com o nosso Deus e agradecer por tudo o que Ele tem feito nas nossas vidas. Amado Deus, Deus de misericórdia, o meu socorro presente todos os dias, eu te exalto, Pai, eu te exalto, eu agradeço, Pai, por tudo que o Senhor tem feito nas nossas vidas, a Tua presença na minha vida, Pai, a Tua palavra, a Tua misericórdia, o Teu socorro. Senhor, meu Deus, eu clamo a Ti. Tu tens sarado todas as minhas feridas. Tu tens cicatrizado todo o meu sofrimento, toda a minha humilhação, tudo aquilo que aconteceu comigo, Pai. O Senhor tem me levantado, tem segurado, Senhor, nas Tuas mãos. Oh, meu Deus, muito obrigado, Pai. Obrigado pela Tua santidade na minha vida. Obrigado por este momento lindo, pela minha saúde. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. O choro pode durar uma noite. Essa frase significa que o choro pode durar um certo período. Talvez uma noite, uma semana, um mês e até mesmo um ano. Mas a alegria vem na minha e na sua vida, porque Deus está presente nas nossas vidas. Deus está cuidando do nosso coração, da nossa alma. Deus está cicatrizando as feridas que foram colocadas nas nossas vidas. Tu, Senhor, pelo Teu favor, fizeste forte a minha montanha. Tu encobriste o meu rosto. A Ti, Senhor, clamei e ao Senhor supliquei. Oh, Jesus, louvado é o Teu nome. A Tua verdade se faz presente na minha vida. Obrigado, Pai, pelo Teu auxílio. Obrigado, Pai, por estar ombro a ombro comigo, cuidando de mim, me protegendo. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu te agradeço por tudo que tens feito em minha vida, pela alegria de viver, pela minha família, pelos meus amigos, pelo ar que respiro, pelos dons que me deste. Oh, meu Deus, oh, obrigado pelas oportunidades que me tens dado, Pai, pelo Teu perdão, por me dar vida plena e abundante. Senhor, a Ti, que és o Criador de tudo, o que sou, o que possuo e o que serei no dia de amanhã. Obrigado, Jesus. Glórias a Ti, glórias ao Teu nome, glórias ao Espírito Santo. Vamos dar 7 vezes o glórias a Deus. Glórias a Deus, glórias a Deus, glórias a Deus. Glórias a Deus, glórias a Deus, glórias a Deus, glórias a Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal, pois Teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Diga amém, aleluia, glórias a Deus. Diga assim comigo: obrigado, Pai, por tudo
o que o Senhor tem dado na minha vida. Agradeça, irmão e irmã, por tudo que você tem. Mesmo que você esteja em dificuldades, mesmo que você esteja em batalhas, agradeça a Deus pela vida dos teus filhos, da tua família. Agradeça pela tua casa. Se você tem plantas, cuide das suas plantas. Se tem animaizinhos em casa, cuide dos animaizinhos. Peça para Deus cuidar, para Deus proteger. Amém, irmãos? Eu peço para que você nos ajude a levar a palavra de Deus, compartilhando esta oração no teu WhatsApp, no teu Facebook. Leve a palavra de Deus para o maior número possível de pessoas. Faça este bom gesto. Tenha essa boa atitude. Deus vai se alegrar de você. E se você está ouvindo esta oração, aperte com o seu dedo o like. Dê o seu like nesta oração. Assim o YouTube vai levar esta oração para mais pessoas. Precisamos falar de Deus, dizer que Deus é o Pai eterno, todo-poderoso, quem cuida de todos nós, quem nos protege e quem quer o melhor para todos nós. Muito obrigado por você que segue este canal, que ora conosco todos os dias. Todos os pedidos de orações que estão nos comentários, nós oramos. Nós colocamos nas nossas orações todos os pedidos de oração que ficam nos comentários. Também peço para que você siga o nosso canal. Aperte em inscrever-se, depois aperte no sininho e aperte em todas. Assim você vai receber no teu celular as orações da manhã, da tarde e da noite. E o meu muito obrigado para você que tem ajudado a manter este canal no ar, fazendo a sua contribuição de qualquer valor. O que você sentir no teu coração vai nos ajudar a manter este canal no ar. A chave do nosso Pix fica na descrição deste vídeo. O meu muito obrigado pela tua ajuda. Obrigado, Pai, por tudo que me destes e por tudo que sou. Obrigado pelo dia de hoje, por tudo de bom que me aconteceu, por todos os desafios que me permitistes enfrentar, por tudo que consegui com a tua graça. Obrigado pelas pessoas com quem tive contato neste dia. Ofereço-vos todo o meu dia, todo o meu cansaço, frustrações, injustiças, decepções, alegrias, todo o meu esforço de levar aos meus irmãos pela palavra e principalmente pelo testemunho, os ensinamentos que recebo de Jesus. Obrigado, Pai, pela vida que me destes. Obrigado por tudo, pela família, pelo trabalho, pela saúde, pelo alimento, pela vossa proteção e até mesmo pelas coisas que deram errado, pois só vós sabeis o porquê de cada uma das minhas experiências de vida. Que Deus esteja conosco nesta noite, nesta madrugada. Que Deus cuide dos nossos lares. Que Deus proteja todos os relacionamentos, todas as famílias. Que o marido possa olhar para a esposa e dizer que a ama, e que a esposa possa olhar para o marido e também dizer que o ama, que são felizes e que estão em cima da rocha, vivendo debaixo da proteção do nosso Deus. Fiquem todos na paz do Senhor.